the taste of a sweet life. I miss the conversation. I'm searching for a song tonight. I'm changing all of the station. Galera, beleza? Dia 8 de julho, estamos aqui na Balsa de Bertioga, tentando pescar em peixe. Tá aí o Márcio Saraiva e o Marcelo Barba aí. Vamos fazer uma boa pescaria aí e vamos filmar aí no decorrer do dia. Valeu, galera, um abraço. Vira lá pra cá, Cururu. Olha que show, mano. Grandona, hein? Boa, Cururu! Bate aí, filhão! É isso aí! Ronca, Curvininha! Aí, pessoal, estamos aqui em Perequê, aqui, ó. Tralante, show de bola! Chupa, galera! Aí, estamos enchendo a caixa aí, hein? Mais meia dúzia aí acaba a pescaria, que já enche a caixa. E chupa baratinho! Amado B. Olha que meninona. Sim. Peraí. Foi no outro esquema que ele fez. Aquele tipo de chicote que a gente usava. Viu? Pode puxar, pode puxar. Escapa não. Ah, porra, tá foda pra filmar, cara. Tá balançando muito. Aí, ó. Mais uma, mais uma. E ela veio nos... Isso aí. A vara tá querendo beber água, olha. Aí. É, a outra também, né? Chegou a bichona. Pode soltar a sua aí. Aê, moleque. Mais uma embarcada. É a quinta do dia, o dia tá começando, hein? Já é a quinta. Bonita, linda. Valeu, Cururu. É, a outra também. Igual a bichona. Passou pra foi. Aê, moleque, mais uma embarcada. É a quinta do dia, o dia tá começando, hein? Já é a quinta. Bonita, linda. Valeu, Cururu. Essa daí é das nervosas, hein? Ei! Não vou camarão, não, hein? Olha, olha. Valeu, Cururu.